you to come here. I'm not sure. I'm going to go to the game. I'm going to go to the house.
Todas. Mata nós e vende o ovo. Mas tira bem portas, Bilbo. Tira bem portas, Bilbo. Tira bem portas, Bilbo. Vamos ver. Hoje, dar o poder de ter minhas... Gula sem nada, sabe? Gula nesse negócio. Eu não vou brincar agora. Eu vou brincar agora. Eu vou brincar agora. Eu vou brincar agora. Eu vou Pias! É desgadeiro, não é zoro, não é boas, né? Tu te caiu, eu quero. Tu te caiu, eu não vejo o chão. Tu te caiu, eu não vejo o chão. Hello, guys, I fiz um vídeo passando o like, queria share, queria se inscrever, queria. Vitei o bell notification, all as per certain. Baki, esse não é inshallah, 20 vídeos, mano.